Conclua aí, PVC, por favor. Quem sou eu para prever o vencedor? Bom, mas a questão é o seguinte. A gente pode analisar técnica, tática, formação, estatística e tal, mas hoje está cada vez tudo mais igual, tudo cada vez mais equilibrado. Difícil você dizer quem vai vencer. Só sei que você que vai acompanhar com a gente vai vencer, porque o jogo promete ser muito bom. João Guilherme. É isso aí, muito legal, a análise do PVC e a galera participando com a gente, hashtag Fox Sports, daqui a pouco tem tudo pós-jogo. E a bola rola! Neymar saiu na caça e cometeu a falta. Leva o primeiro cartão amarelo do jogo. Opa, saiu o primeiro amarelo, hein? Aleluia, Carlos Simon. Mas já estava mais do que na hora, por isso que foi bem aplicado o cartão amarelo. Logo no começo do jogo. Eita, nós dá nele, bola. Neymar. Draxler. Lá na direita, a bola é boa. Luan. Abriu o jogo, tocou na esquerda. Bola chegando no meio da área. Ele lança, manda a bola lá na frente. Gil. Boa, é para o Gabriel. Lançamento, bola na frente. Rola para trás. Motor turbo ligado. Neymar. Toca a música do Fox Sports. Fez o serviço direitinho, deixou lá dentro só para empurrar e colocar a criança para dormir na rede.
Gil. Luan. Tenta o passe mais à frente. Luan. Olha a bola metida, hein? No meio da zaga. Tenta o passe mais à frente. Deu uma bela colaborada, pensado. Olha lá. É o susto, não é? Fez a inversão e errou o alvo. Ligeirinho, ligeirinho. Rapidinho. Trabalhou, segurou. Ele inverteu o jogo. A bola chega aqui do lado. Tem liberdade para criar. Ele lançou. Que bola! Atenção! Mas ele preferiu o passe. Eita, nós dá nele, bola! Lá na direita, a bola é boa. Vai terminar, hein? É isso aí. Muito bem. Encerrado o primeiro tempo. Aí as imagens para você dos lances do primeiro tempo. Já já vem aí o Eduardo Elias com o intervalo Fox. E nós voltamos a ficar juntos daqui a pouquinho. PVC ou mito? Conclua aí, PVC, por favor. A impressão. E aí a arbitragem parou o lance. É, teve um toque de falta, foi bem marcado. Temos só 4 faltas no jogo. Jogo bonito de assistir. Todo mundo aí com um toque de bola, sem aquelas entradas um pouco mais duras. É isso aí. Fica reclamando. Por enquanto tem muita conversa no jogo. E nada de cartão até agora. É, mas está na hora do árbitro começar a apresentar cartão. Porque começaram a abrir a caixa de ferramentas, João. E se deixar, eles vão até o final do jogo. É isso aí. Luan. É. Bola na área. Dá o chutão para frente. Boa, é para o Gabriel. Pelo alto, que bola! Gil. Deu um tapa na frente. Luan. Chega, rouba a bola dele. Draxler. Dá o chutão pra frente. Olha a bola metida, hein? No meio da zaga. Lá vai Neymar Júnior. Agora foram lá e conseguiram tirar. É o famoso tapa. Toque e sai. Lá na direita, a bola é boa. Mas ele preferiu o passe. Levou no fundo, chegou. Agora vai. Vai para cima, gingou, balançou, tentou cruzar. Eita, nós dá nele, bola. Ficou apertado, ficou encurralado. A arbitragem parou e deu falta. Hoje, 21h, a última palavra com a apresentação do Nivaldo Prieto. Foi driblado com facilidade. Saiu na caça.
e cometeu a falta. Sentindo muito aí, confusão. Vamos ver o que aconteceu. Carlos Simon, ai, ai, ai. Olha o lance aí, Simon. É uma jogada de cartão amarelo que o árbitro deve mostrar. O árbitro que até agora vinha bem no jogo, não pode deixar escapar essa oportunidade. ...41 minutos do segundo tempo. Tem liberdade para criar, ele lançou, que bola! Atenção! Neymar... ...cruza a bola na área! O goleirão parecia que estava jogando vôlei, hein? Deu uma rebatida bonita. Quando apita o árbitro e o jogo acabou.